E olha, gente, muita, muita população de Teresina muito preocupada com essa história da coleta de lixo. É a, é a mensagem que a gente mais recebe aqui no nosso WhatsApp, ligação uh, na, na redação, em relação a esse serviço que estava muito complicado. Nós temos aqui algumas imagens da dificuldade que foi vivida pelo teresinense, que colocou o lixo aí na porta, mas não viu o recolhimento acontecer. Locais onde aconteciam ou, ou, ou eram. haviam aqueles contêineres para remoção uh, de lixo, não havia mais. Lixo na porta era a imagem mais comum que a gente via na cidade de Teresina, em função da suspensão do serviço de coleta de lixo por causa dos problemas com os contratos. Contratos emergenciais foram feitos para suprir essa necessidade. E aí, muitos teresinenses ficaram preocupados com o avanço disso. Só que hoje, logo na madrugada de hoje, começaram a circular os primeiros caminhões de coleta pela cidade. Nós temos a imagem aí do trabalho sendo reiniciado. Por uma nova empresa que vai fazer esse serviço. Nós vamos detalhar esse assunto aqui no Jornal do Piauí e falar para você como é que vai funcionar a coleta de lixo aí na sua região. Eu estou ao lado da Tatiana Guerra, que é a secretária da Sendu e vai trazer mais informações para nós. Boa tarde, Tatiana, seja bem-vinda. Boa tarde, Elas, obrigada. Vamos começar falando a respeito dessa retomada. O trabalho começou e como, vai, como é que ele vai começar? Por onde o Teresinense vai ver o lixo começar a ser recolhido? Tatiana. Bom, Gels, é houve uma antecipação da prestação do serviço da coleta, né? A ordem de serviço determinava que iniciaria no dia 10, uhum. mas diante da situação, é, houve essa antecipação tratativa da prefeitura com a empresa para que, que fosse retomado de imediato, visto que se trata de um serviço essencial. Uhum. E ontem mesmo eles já deram, já deram início à coleta. Hoje eu estive com o coordenador e eles, eles iniciaram pelas principais vias, Sim. alguns pontos do centro e Zona Leste. Centro e Zona Leste vão receber primeiro esse serviço de coleta. Só para explicar, é aquele caminhão que passa recolhendo o lixo da porta da... Isso, TV. o lixo domiciliar. Uhum. Ah, o, agora, qual vai ser o cronograma? Depois de feito Zona Leste e centro, existe a possibilidade de outros bairros, quais seriam eles? Como é que a população pode se organizar para colocar o lixo nas portas de novo? Bom, já essa logística toda ainda está sendo trabalhada pela empresa, né? Eles, eles retomaram ontem, é, ainda tem a questão das recontratações de, de equipe, o maquinário ele já, já está disponível, porém, há essa questão da disponibilidade de equipe. É, eles pedem, inclusive, que os prestadores de serviço procurem a empresa. Para que eles possam estar com o pessoal aí 100% operando. Tá, então vamos lá. Os caminhões que estão circulando são na mesma quantidade da anterior ou ainda também está sendo retomado paulatinamente? De início a retomada foi com a com quantidade menor. Por conta da falta de, de mão de obra, ainda por conta da burocracia de recontratação. Entendi. E aí, Mas... você falou a respeito da apresentação de mão de obra. Os trabalhadores que prestavam serviço para a empresa anterior, a Lito -Sera, podem se reapresentar para o serviço? É isso? Sim, podem se reapresentar. É prioridade da empresa contratar os que já estavam operando na antiga empresa. Uhum. A possibilidade dessa contratação ela ainda é discutida ou não? As pessoas que hoje estão lá em. Problemas, imaginando que não seriam teriam seus direitos trabalhistas respeitados, essas podem ficar tranquilas? Podem ficar tranquilas. É, foi conversado com a empresa e eles garantiram que a prioridade é a de quem já estava atuando. Muito bem. O que, é que aconteceu exatamente nesse, com esse contrato do lixo? Quais foram os problemas que a prefeitura enfrentou e que foram sanados agora? Bom, é, nós recebemos aí uma ordem judicial em que deveria ser destratado o contrato da antiga empresa e contratar a segunda colocada, né? E aí to houve toda essa tramitação e a gente está passando por esse período de transição cumprindo essa ordem judicial. Contrato emergencial. O que é que significa esse contrato emergencial e qual é a possibilidade eventualmente da população é, ver uma suspensão desse serviço novamente? Bom, é o contrato emergencial, como diz o nome, é, é algo emergente, né? Que precisa é, suprir uma necessidade de imediato. Então, que é o que foi realizado agora, a gente sabe aí que a gente está tratando desse serviço essencial que não pode cessar de forma alguma. A gente espera que cumprindo essa ordem judicial agora da forma como foi determinada, não exista mais nenhum problema e, a, e o serviço possa continuar tranquilamente. Então não há necessidade de uma contratação permanente ou de uma contratação de maior prazo? Não? No caso, seria com, com a licitação regular que acontece de forma, de forma paralela, né? Mas aí já é uma outra questão. Porque também há uma ordem judicial que pede que seja retomada a licitação regular. Porém, existem algumas, é, como é que eu posso dizer? Algumas pendências? Algumas pendências jurídicas né, entre, entre os órgãos e a gente está aguardando novas diretrizes para retomar. Tá. Ah, o, a, esse contrato regular, que, o que se chama de contrato regular, é, ele tem uma vigência de mais ou menos quanto tempo? O anterior, por exemplo, era de quanto qual período? Uma vigência de três, três anos. Uhum. Três anos. Tá. Qual é a possibilidade da cidade, dos, dos moradores, dos bairros na cidade de Teresina verem de volta serviços como, por exemplo, o dos containers? Até que ponto o novo contrato contempla esse tipo de serviço? Bom, é, a empresa está se organizando para retomar o serviço 100%. A prioridade agora é a questão do, uhum. da coleta domiciliar, porque é um serviço que, que realmente não pode parar. Mas todas as outras, todos os outros serviços prestados, de capina, de contêineres, serão retomados de forma gradativa. Mas a prioridade no momento é, é, a de, é a coleta. Então cabe também a essa empresa o serviço de capina? Sim, todo o serviço que estava sendo prestado anteriormente pela. pela... A antiga empresa será será feito pela atual empresa. Varrição também? Varrição também, cap, capina, os contêineres, coleta seletiva, todos. Enquanto o serviço não é retomado na totalidade, o que, é que a população pode fazer? Acionar a Sindu, procurar as saades? Como é que isso vai funcionar? Um, eventualmente, um eventual atendimento às questões da população? É, eles podem continuar é, solicitando os serviços é, como era feito é, anteriormente, a gente pede só a questão de um pouco de paciência, porque esse momento de transição né, requer toda uma organização da empresa para voltar a atuar 100%. Quero agradecer a você. Muito obrigado pela participação aqui com a gente. Tatiana Guerra, secretária da Sindu, trazendo detalhes a respeito do início da retomada da coleta de lixo aqui na capital. O serviço já começou com uma equipe menor, mas aos poucos, com a contratação dos trabalhadores, ela vai aumentando o serviço, aumentando a, o atendimento à cidade. E a população pode ficar aí tranquila que o serviço vai voltar. Muito obrigado, Tatiana. Por nada. E sorte, bom trabalho para vocês lá, tá bom? Obrigada, Jorge. Secretária Tatiana Guerra.